Vamos ver. Oi, e aí? Tudo bom? Tá indo? A turma tá aí já. Tá. Pô, Lili, cara, Lili, eu não tava reconhecendo ela, eu achei que ela tava falando com chamando Thiago, mas ela tava falando do Vale. Lili faz parte do grupo aí, Loucos por Motos. Vamos aqui junto com ela. Polícia tá que tá ali. Várias viaturas, várias motocas. A gente já tá chegando aqui no portal. Quanta polícia, brother. Deve estar vindo aqui pro evento pra dar suporte. Eles estavam ali na. Não sei onde eles estão, não. Vou ter que telefonar pra eles. Oi? Eu vou ter que ligar pra eles pra saber onde eles estão. Ah, beleza. Você vai parar. Tá todo mundo aí? Tá. Você vai parar ou vai só passar? Sei, eu não acompanhei nada no grupo. Eu sei que vai rolar um churrasco, mas eu não sei de nada ainda. Vou combinar agora à noite aqui com eles. Aqui no evento, eu não sei exatamente onde. Vai lá. Eu vou arrumar um pequeno. Nossa, caraca, tem muita moto do outro lado ali. Eu vou ter que dar uma encostada para telefonar para descobrir onde o povo está. Dá? Obrigado. É, galera. Areia fofa, eu não vi, quase que foi. Como os dias debaixo do meu teto, não se amola a fé.
Vou telefonar pra eles.